Chegou o verão e com ele aqueles dias que convidam ao lazer ao ar livre e principalmente à beira-mar. Uma boa alternativa principalmente para os feirenses é a Praia de Cabuçu, localizada no município de Saubara, interior da Bahia, seguindo pela BA-878, anterior ao distrito de Bom Jesus dos Pobres. Cabuçu tem águas apropriadas para a prática de esportes náuticos, como windsurf, esqui e vela. Localizada entre o mar e a desembocadura de rios, em determinados meses do ano, a praia torna-se um berçário marinho, produzindo desde aratu, crustáceo comum na região, a sururu, um marisco muito requisitado pelos baianos. Cabuçu tem vários apelidos, Cabuçu Beach, Cabuçu e em especial a Praia do Oi. Por que a Praia do Oi? A maior parte dos turistas daqui vem de Feira de Santana, então sempre tem um amigo ou uma amiga que a gente acaba encontrando. Eis o motivo de ser chamada Praia do Oi. Oi, tudo bom? Como é que tá? Com a chegada da alta estação, significa sinônimo de emprego. De carro, van ou até de lotações, os turistas já estão chegando às praias da região de Saubara para aproveitar o sol forte e as praias de águas quentes. Converso agora com o senhor Elinaldo, que já trabalha há mais de 15 anos no ramo de lotações. Senhor Elinaldo, o que o senhor notou de mudança de 15 anos para cá, vindo aqui para Cabuçu no ramo de lotações? Melhoria, né? Teve melhoria. Antigamente a estrada era ruim, não tinha condições de tráfego. E hoje em dia a estrada é boa. Em média, quanto cada pessoa paga para poder vir no conforto do ônibus? Isso aí varia de onde ele vem. Vamos dizer, de Salvador, R$50 em média. A época é também de geração de empregos informais. A principal fonte de renda da localidade é a pesca. O trabalho informal também é uma característica aqui de Bom Jesus. Vou conversar agora com Dona Ângela, ela que é de Feira de Santana e aproveitou agora o verão para vir ganhar uma rendinha extra. Dona Ângela, boa tarde. E aí, aproveitando o verão para ver se ganha um trocadinho extra? Boa tarde, com certeza. Aqui o verão é bom, o pessoal aqui se diverte muito, a gente faz um bom negócio, entendeu? E aqui dá para todo mundo vir se divertir, comprar, aproveitar a praia, né? E tem bastante novidades também de praia, quem quiser, tem tudo de praia aqui na minha barraca. Quiser vir dar uma olhadinha, gente, pode aproveitar o momento aí, estamos aqui. Encontramos aqui um comprador que, segundo a vendedora, ele pinchicha bastante. Seu Gleidson Santos, ele é fotógrafo profissional. Seu Gleidson, e aí, já pinchichou bastante, vai levar o quebra-casa? Uma roupa de banho ou um óculos? Vou comprar um óculos, por causa do sol, né? Proteger as vistas e tal, a gente enxergar melhor. E aí, pechinchou ou já pagou o filme? É, tem que dar um pechinchado, senão não pode pagar na hora que pede, né? Conseguiu desconto? Consegui. Vai voltar? Vou, sim. E aí, o cliente foi bom ou foi ruim ou foi pão duro? Foi bom. O cliente foi bom. Ele pechinchou, deu desconto pra ele, tá no preço, dá pra ganhar um dinheirinho. Converso agora com o senhor Jair Brito, conhecido popularmente, carinhosamente pelo público daqui como soldado. Jair, e aí, você adaptou o seu carro e fez um tipo de lanchonete? Exato, exatamente. É um meio que a gente tem a oportunidade de ganhar alguma coisa. E essa lanchonete móvel, a gente vai encontrar o que nela, que vem aqui para Bom Jesus? Você vai encontrar misto, vai encontrar cheeseburger, vai encontrar o hambúrguer. Então aqui no fundo você colocou aqui o forno, aqui o suporte da porta botou para guardar o pão. Enfim, adaptou direitinho para qualquer canto, instalou, tá lá a lanchonete montada. Exatamente. Isso é móvel, né? Isso é bom, isso é bacana, até por causa da fiscalização, certo? Eles não, mesmo assim, dessa forma, eles exigem que a gente pague determinada taxa, a gente paga, mas é bom, é melhor assim do que um ponto fixo. Ao meu lado, um dos cabeteiros mais famosos do verão de Cabuçu, Nininho da barraca Nininho Drinks. E aí, Nininho, esse verão como é que tá a movimentação? O movimento caiu um pouco, mas o pessoal tá com animação ainda devido ao som, parou mais o som policial, o policiamento melhorou. Aí tá um pouco sem som e o pessoal tá um pouco tenso, né? Mas com tudo isso, tá o verão alegre, tá todo mundo se divertindo, bebendo, como você tá vendo aí, né? Todo mundo em paz e vivendo o novo verão de Cabuçu. E vem cá, quem na Nininho Drinks, quem vem de fora, quer conhecer, o que é que tem de novidade pra gente? Tem o quê? Tem nevada, tem capeta, tem coquetel, tem xoxota, tem daiquiri, tem pau nas coxas, moça coxa, chupa toda. Uma variedade de drink, uísque, mad dog, aí que a pessoa bebe de tudo. Nininho, a partir de quanto a pessoa pode vir aqui tomar um drink bacana? Um drink bacana hoje em dia, um drink é R$3, R$2 é R$5, né? É promoção, né? Promoção, essa é R$2,50 o drink. Um diferencial são as barracas de praia,
que oferece um atendimento personalizado. Algumas delas têm até som ao vivo. Ao meu lado, a querida barraqueira, conhecida aqui de Caboçu e especialidade de Feira de Santana, é a Leda Cigana. Leda, tudo bem? Prazer conversar com você. E aí, há quanto tempo aqui no comércio do verão de Caboçu? Aqui em Caboçu eu estou fazendo 8 anos agora, em carnaval. Mas é a melhor praia, porque é uma praia muito bonita, muito, muito elegante, não tem pedra, não tem nada, não tem criança para se afogar. E o que o povo pudesse dar valor a mais, só era para tirar só a sujeira do lixo. Mas sobre isso é maravilhosa. Quem vem para a barraca da Leda Cigana vai encontrar o que assim de saboroso e diferente? Ah, o que você comeu, o que foi que você comeu? Ontem comi pititinga, feijoada. Hoje você vai comer vermelho, a tradição de Caboçu. E aqui tem todo um tempero especial, tempero da Leda Cigana. Ah, ótimo atendimento e que vocês venham e não bebam muito no volante. Descanse para quando todo ano a gente está aqui junto. Em Caboçu você também pode encontrar moquecas a partir de R$ 35 até R$ 60, que dá para servir muito bem até 3 pessoas. Para atender os turistas, hotéis, comércio e restaurantes contratam centenas de pessoas no período de dezembro a fevereiro. A movimentação aqui na grande lotada, até a pousada completamente lotada. Graças a Deus, aqui na parte do carro, tudo vai. Ao meu lado aqui, meu amigo Jusinei, ele que é o proprietário aqui da pousada Esplanada. Qual é a avaliação que você faz do verão de Caboçu entre 2011 e 2012? Veja bem, pelo movimento desse ano ao ano, os anos anteriores, eu vejo uma melhora muito grande. Eu já tenho, hoje é domingo, eu já tenho 20% dos meus apartamentos, que são tudo suíte. Para a semana que vem, todas já ocupado. 20% já está ocupado de hoje para a próxima semana. Então, provavelmente, sexta-feira já está tudo lotado. Então, só tenho a agradecer ao público de Feira, entendeu? Que hoje, não sei se por causa das barracas de Salvador, hoje tá mesclando. Antes era Feira, hoje é tipo 70% Feira, 30% Salvador. Os hotéis, pousadas e casas de aluguéis de Bom Jesus e Caboçu tem previsão de lotação média de 90% a 95% até o final do carnaval. Em Caboçu e Bom Jesus, é possível encontrar hospedagens a partir de R$ 80 para até 3 pessoas. Conversa agora com Dona Lu, ela que é aposentada e sempre está veraneando aqui em Caboçu. Dona Lu, a senhora conversou comigo agora há pouco que há 13 anos vem com a família veranear aqui em Caboçu. O que é que tem nessa praia aqui que lhe encanta tanto? Não, aqui é muito bom porque é uma praia perto de Feira e tem muitas pessoas conhecidas. A senhora que, como tem casa própria, a senhora aproveita também essa autoestação para estar alugando a casa, para estar ganhando trocadinho extra no final de ano? É, com certeza, né? Isso é muito bom. Estou sempre alugando. Eu venho, passo 8 dias, alugo, vou para a feira, volto de novo, alugo mais 15 dias, volto de novo. Hoje mesmo, amanhã já estou indo para a feira e já está alugada. Então dá para vir se divertir e ainda ganhar um trocadinho hoje. Ah, isso é muito bom, né? Eu estou pretendendo fazer mais outras casas aqui para fazer isso. A praia preferida dos comerciantes, veranistas e visitantes ainda é Caboçu, que nesta época do ano fica lotada. Do meu lado aqui é a Dona Isa Fraga, ela que vem sempre veranear aqui em Caboçu. Dona Isa, aí, o que está achando desse verão 2011 e 2012? Maravilhoso, uma paz, sossego total. Então dá para ficar aqui na porta de casa, na balança, comendo um caranguejo, bem tranquilo. Com certeza. Por que escolher a praia de Caboçu para veranear? Porque não existe praia melhor. Quais são as principais características daqui que atrai a senhora? O sossego, a tranquilidade, né? E todo mundo aqui é conhecido. Há quanto tempo a senhora já vem veranear aqui? Há mais de 20 anos. Então, toda a família já sabe que o programa de final de ano é vir para Caboçu. Com certeza. Quando a maré está rasante, ou seja, quando ela está baixa, fica exposta toda essa área de terra, onde a turma aproveita para bater um baba, seja depois do almoço ou então quando o sol está mais baixo. Que delícia!
Também, ao cair da noite, opções de diversões é o que não falta. As ruas e praças de Cabo Sul e Bom Jesus ficam lotadas, agitadas pelo som alto dos carros, com músicas que provavelmente irão animar o Carnaval de Salvador. Vem cá, isso tudo aqui é para consumir, para vender, para fazer o quê? Não, aqui é o consumo de algumas horas. Tem um estoque lá na casa que a gente vai buscar. Mas isso aqui é só diversão mesmo. Então quer dizer que isso aqui é só para abrir apetite? É, isso aí é só para esquentar. O que é que o pessoal pode encontrar? Aqui é que tem tudo, uma ceia da cachaça. Isso mesmo, você falou tudo agora, uma ceia. Tem tudo, ó, 38% de álcool, qualquer um aí, ó. Vem cá, e depois daqui você vai de dirigir ou vai direto pra casa? A casa é andando, a gente vai só andando aqui. Então, ninguém dirige aqui bebendo, todo mundo vai de velotrol pra casa. Maravilha, você é de onde? Feira, Salvador? Camaçari. Então sai de lá de Camaçari e vem pra cá pra mim. Puxei aqui. Por que escolher Bom Jesus ao invés de Cabo Sul? Ah, através de amigos. Os amigos sempre falaram bem, a gente veio pra cá pra prestigiar. Primeiro ano aqui? Primeiro ano, tô gostando. Pretende voltar próximo ano? Pretendo sim. O seu ao meu lado aqui é a Camila e a Gisele. Camila, você é de onde, Camila? Eu sou de Feira de Santana. E aí, Camila, por que curtiu Verão de Cabo Sul? Hoje pra curtir o Cabo Sul é bom demais, só frevo só. Cabo Sul, só é Cabo Sul. Tomar capeta aqui, gostou de boa, cerveja, uísque. Tem mais de mês aqui já, curtindo Cabo Sul já. Primeiro ano vindo pra cá, ou já veio também? Não, já várias vezes já. Agora começar com a Gisele. Gisele, eu vi você bem animada, então quero saber se você já sabe qual é a música do verão. A música do verão é de Black Style. Canta um trechinho pra gente. 2 horas da manhã, o boi tá ligando. Tá ligando, ele tá ligando, ele tá ligando. É a música de Black Style que tá rolando mais aqui em Cabo Sul. Pô, Vaguinho, boa noite. Aqui literalmente no pé do som, do lado do som, curtindo o pagodão do verão, na verdade. Verdade, velho. Não tem coisa melhor, tira uma folgazinha, vem, trabalha. Tem que tirar o lazerzinho, né? Tem que vir na praia, Bom Jesus, bom demais. Curtindo o somzinho aqui, tudo de bom, maravilhoso. Por que escolher Bom Jesus ao invés de Cabo Sul? Rapaz, Bom Jesus é uma coisa mais selecionada. Cabo Sul é bom também, mas é outro pessoal, outro clima aqui. Já tem 22 anos que eu andei aqui, desde quando eu nasci, então a preferência é Bom Jesus. Bom verão, Vaguinho. Você também, Leão. Vai ser aqui agora com a Renatinha. Renatinha, você que é velha conhecida aqui de Bom Jesus, de Cabo Sul, perto de Feira de Santana. E aí, o que é que tá achando do verão esse ano? Maravilhoso, só falta a polícia dar uma traguinha, gente, né? Para deixar pelo menos final de semana com som. Quer dizer que a polícia tá segurando a onda aí do som? Tá, né? Fazer o quê? Falando em som, pra você, qual será a música do verão? Rapaz, nem sei, viu? São tantas músicas boas que eu nem sei. Emily e Bruninha, de Frente Santana, vem a turma toda aqui pra Bom Jesus e Mara. Pois é, Mara de Aparelho Rosa. E aí, Mara, tá gostando do verão de Bom Jesus? Tá massa, tá legal. E você, Emily, primeira vez aqui em Bom Jesus? Não, tá ótimo aqui. Já tomou todas, Emily? Mas tá bom. Bruninha, já vi que você tá bem animada. E aí, primeira vez aqui em Bom Jesus, Bruna? Não. Por que escolher Bom Jesus ao invés de Cabo Sul? Ah, aqui é melhor. Aqui é ótimo, maravilhoso. Só que hoje tá fraco aqui. Com esse mundo de gente, sou... Tá fraco. Aqui é mais movimentado do que isso. Bruna, você, pelo visto, já conhece bastante Bom Jesus. Pra você, qual será a música do verão? A música do verão? São todas. O Faz Mágica. Qual? Como é o nome da música? O gato o quê, rapaz? O mágico faz mágica. E você sabe já a coreografia? Claro que eu sei. E aí, vai dançar aqui pra gente ou não vai? Não. Ficou com vergonha, Emily? Fiquei. Gente, bom verão pra vocês e se divirtam bastante, viu? Obrigado. E aí, fera, curtindo o verão de Cabo Sul? Pode vir, que aqui tá maravilhoso. Cabo Sul tá tranquilo, graças a Deus. Tudo filé, pode vir. Tô sabendo que você é o pegador daqui de Cabo Sul, velho. Não. O pegador tá filmando a gente. Andrei, o pegador. Olha, pegador que é pegador sabe qual é a música do verão. Pra você, qual será a música do verão, a música de Cabo Sul? Pra mim é... Se a perereca tá salgada, coloco açúcar. Black Style, não é parado. Thank you.
Saiba mais no Folha do Estado. Renovado. Você mais informado.